Olha o visu, não liga pro cash. Jordan azul, combina com a Q7. Tô de juju, beat fala I love you. Hoje swing, olha só, bate no tá na pouso. Que beat é esse que está aí? Deixa eu mate esse cara no set. Essa é a história da... Não deixava! Deixa de chavô e ainda pôs na blanche o que vocês querem ver! Sangue! Yeah. Ao contrário, menor, vira a caixa, vira a caixa. Tem três bebês diferentes em 10 segundos. Rimando, né, meu mano? Você fala até que você escolhe em pares. Sabe, rimando, tá no semblante? Em pares, te mando pra Empire State. Hoje sua cabeça vai pra mim em Empire Estante. Você vem isso aqui. Sabe que rimando agora aqui não desfoque. Rimando, cê sabe, cê já foi push. Símbolo do Kung Fu Panda, segura o dedo ush. Você quer falar sobre o dedo ush? Olha, meu parceiro, tá beleza. WM é tipo o chassi de grilo. Mas do Kung Fu eu saio com a tigresa. Você quer falar de Empire State? Tô fumando até um Calton. Ela comigo, ela voa Alton. Tô em Paris, abandono a Paris Hilton. Mano, esse cara falou que ele tava com a tigresa. Só que sabe porque cê deu um chilique? Você pode pegar uma doença. Cuidado, a tigresa que cê pegou era VIP. Tinha mais uma. Pode ir. Pode crer. Pode pá. Esse tipo de pensamento de punheteiro que anda na rua e nunca foi no sex shop. Primeiro falou sobre a tigreja VIP e o seu fetiche é com a dreadhot. Por isso mesmo que eu vou rimando agora no Brasil. Só que eu acho que sua roda tá pegando fogo. Esse é o Brenz ou será que é Hot Wheels? Boatos dizem que ele curte uma língua presa. Será que é isso mesmo nessa improvisação? Já que você falou de Hot Wheels, é língua presa. Então vai segurando o flow que agora imita o tubarão. Cara, você sabe que eu não dou hip hop. Vai comer um cachorro quente, só que você quer salsicha. Você gosta mesmo da Dread Hot Dog? Ei, quero que se for do tubarão, meu parceiro, eu vou rimando na sessão porque você não tem a manha. Tubarão é tipo do mar, eu caço peixe, depois que caço peixe, eu tô deitando com as piranhas. Parceiro, eu vou levando. Sobre língua presa, eu vou rimando aqui no drift. Não é língua presa, é porque ela é roqueira e ela tem piercing. Barulho pra essa batalha aí, rapaziada, na moral. Barulhos pra quem gostou das rimas do Brenos! Barulhos pra quem gostou das rimas do WM! Tô vendo alguma coisa aqui. Brenos! WM! Levanta uma mão só e segura pro Brenos. Só uma mão. Eita, tem gente pra caralho mesmo na chuva. Pode abaixar. Levanta uma mão e segura pro WM. Acabou. Puta, foi. Eu acho que eu vi no visual, mano. Mas é a parada do quê, mano? Vai ter que contar. É isso mesmo, eu vou contar essa porra. Levanta uma mão e segura só pro Breno. Só uma mão e segura pro Breno. Permanece no seu bloco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 mãos pro Breno. Não, menor, marca aí pra mim. 39. Levanta uma mão e segura pro 39 com o outro menor brabo. Você segurou que o cachorro. Que erro. Levanta uma mão só e segura pro WM, quebrada. Só uma mãozinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. É isso, deu breve. É isso, foi só pra confirmar mesmo. Não, minha cachorro. Segura o cachorro, menor. E aí, GB, corta essa propaganda aí que não tá pagando. Pode crer, o melhor tem um grito brabo, hein? Vai lá. E aí, menor do cachorro, vamos lá pra cá. Aí. Fala, homem. Puxa, menor. O que vocês querem ver? Sangue! Um falou de pantera, o outro falou de estante. O que vocês querem ver?
Sinceramente, vou fazendo rima, parceiro. Agora te bato, cê é meu amigo. Eu perdi o prêmio do round respondendo, mas pra mim não vai tá perdido. Chega de falar de mina, tenho disciplina e eu tô rimando, mando bem. Sinceramente, ideia vai e vem. Cê quer falar disso? Sai do X-Men. Sai do X-Men, tudo bem? Sabe que eu já vou fazendo rima, meu mano, agora que te comove. Rimando, cê sai quase vivo, eu saio quase morto. Disciplina 99. Se é que você pega, mano, é referência, sabe que aqui é underground, cê é freguês. Eu sou underground, cê quer subir na escada do rap, underground cada vez. Underground cada vez, o parceiro. Eu vou fazendo improvisado. Cê falou que cê tá morto-vivo, é um morto-vivo que tá aqui do meu lado. Olha, parceiro, que eu faço a rima. Sinceramente, hoje eu tô ligeiro. Eu que tô morto-vivo porque eu sou o Deadpool e a morte é a minha companheira. Não, na verdade, cê é o Deadpool. Sabe, rimando, me marca no stories? Não, você é o Deadpool, você é o Deadpool. Cê saiu da Play Story. Tá vendo como você não pega? Rima que é boa, né, meu mano, cê é mané? É a mesma coisa, eu falo, manda uma rima boa, WM, ele responde. Ei, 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 tipo nenê, tipo nenê. Vou rimando aqui, você cai, cai. Sinceramente, então, respeita aqui. É a mamãe, não, é o papai. Então, oh! Tá ligado, mano? Por isso eu rimo, pega um guindaste. Eu sou o Deadpool, atividade paranormal. Deadpool, ter gaste. Tudo bom, Deadpool? Oh, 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 oh. Então, respeita, é o papai. Ei, para, dá um stop. Ei, rimando, você não é o pai-pai. Flow Slim Shady, papai Doc. Oh! Oh! Tá vendo? Você não pega, vem rimando, só que sabe que agora se apanhou, pois. É isso, irmão. Terceiro! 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 Vamos lá. O que? O que você falar? É isso mesmo. Eu vi um bagulho daqui, ó. Daqui pra lá tem algumas pessoas, daqui pra lá eu não sei. Então vocês querem o quê? Tem que ser todo mundo. Terceiro! Terceiro! Terceiro round na casa, WM. É descrito, só pra confirmar. Fechou. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do WM. Uou! Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Breno. É satisfação, cachorro. Em pares. Em pares. Cinco é em paz. Tu começares. É isso. Vem geral. Então puxa, assista. Vai, man. Cadê o jeito? Aê. 20 so many parts. Faz a pool. Olha o fé. Mata esse cara no tré. Mata esse cara no tré. Ok. Faz a pool. Olha o fé. Mata esse cara no tré. Pode crer, sem o papadoc, tô vendo documentário pra caralho. Pra quando chegar aqui eu assassino a MC. Sinceramente, isso eu já nasci no meu sangue, por isso que eu tenho meu style free. Olha, meu parceiro, eu tô sem vida no freestyle, mas dou a minha vida pro freestyle aqui com o MC. Sinceramente, seria o papadoc, que é do Eminem, seu pai, Dr. Dre. Oh! Yo! Você assassina MCs. Tudo bem, rimando agora discretíssimo, aponta. Eu também queria assassinar MCs, queria matar um deles, mas eu sou péssimo de conta. Oh! Você não aguenta? Rima que é boa, só que você é um demente diferente. Hoje pro Breno você é dízima periódica, vai apanhar infinitamente. Ele falou que é péssimo de conta. O WM que não desaponta, ele tem essência. Só que essa rima é do Amir e já tá ponta. Se é péssimo de conta, eu sou bom de referência. Eu tô rimando aqui na rua. Quando eu te bato é com meus versos. Não vou citar uma rima que não é minha, mas essa não é sua. Só que você perde. No semblante eu sou um elefante aqui na moral. Por isso matemática elevado ao quadrado. Um elefante incomoda muita gente, meu vulgo já é no plural. E aí? Ei, mas também esse MC é um merda, ele só faz cagada. Meu parceiro, eu rimo, eu tô com a minha fé. Seu vulgo é no plural, parabéns. Até porque anos também é. Levando. Por isso mesmo eu vou fazendo até a sul. Brenos, anos, olha meu parceiro, você perde, vai sair da quebra com cara de... Anos também é, só que rima certamente eu pus na mente. Cê pode falar que anos também é, pode falar de anos, eu tô luz à frente. Você aqui vem, só que rimando não é mano agora que você não é o Dalcon. Rimando Brenos é como se fosse o Anakin Skywalker na minha Millennium Falcon. Caralho, esses mano... Aí rapaziada, muito foda essa batalha, hein mano, vamos lá. Tá barulho por causa do cachorro, hein? Uou! Oh, menor, meu, que louco! Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do WM! Uou!
Vai, depende agora, vai. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas de Breno! Não, né, pai? Já? E aí, família, mão pro Breno aqui, ó. Só uma mão segura pra quem gostou das rimas do Breno. Calma aí, foi o Breno que começou? Foi ele, foi ele. Então é, volta lá, vamos lá. Barulhos, barulhos não, levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do WM. Spoiler. É isso, dá pra ver no visual, valeu, é família, isso. Brigadão. Pode abaixar, quebrada. Barulhos, é, levanta...